Eu não sei não. É. É.
Senhoras e senhores, sejam bem-vindos a Cuiabá, são 7 horas e 25 minutos para o local. Para sua segurança, permaneçam sentados até o completo estacionamento da aeronave que o sinal de aviso elétrico seja apagado. Antes do desembarque, verifique se estão de posse de todos os seus pertences. Lembrando que é proibido fumar, usar objetos que produzam fogo ou faíscas, inclusive celular, até sua chegada ao terminal de desembarque. Para mais informações, dirijam-se à nossa equipe em terra. Agradecemos a sua preferência. Avianca é por você. Tenham um bom dia.